Oi, eu sou o seu Carrara e você está no Carrara Gourmet. No vídeo de hoje, eu estou aqui no restaurante Tábua de Carne, aqui em Ponta Negra, Natal. Restaurante fantástico, galera. Se liga no cardápio. Tem muita opção, carne, tem peixe, carne seca, camarão, mas o forte aqui, vamos provar o rodízio, ou seja, tudo incluso. E aí, será que vai valer a pena comer nesse restaurante? Então deixa o like e vem comigo. Aqui no Tábua de Carne, que fica aqui no Rio Grande do Norte, Natal. Restaurante super tradicional aqui na região. Serve de tudo. Tem churrasco, tem buffet, tem comida japonesa. Tem de tudo. Tudo que você imagina tem aqui. E é muito bom. É, tem música ao vivo, o cara cantando lá no fundo, lá, bem desafinado, mas tá cantando. E é uma dica que eu faço pra vocês. Quem vem aqui pra Natal, eu recomendo vocês virem pelo menos passar um almoço aqui. É bacaninha, meu. A comida é gostosa, bem saborosa. Eu gravei um pouquinho aí das opções de buffet que tem, eu vou passar pra vocês aí. Uma coisa aqui que assim, os caras ficam passando carne toda santa hora. Então você não aguenta comer, você tá comendo aí, a picanha, a alcatra, tudo, tem carne pra caramba. Quem gosta de churrasco, meu, vale a pena. Tem carne de cordeiro, é picanha não sei aonde, linguiça de carne de sol assada, queijo, meu. É muita coisa. Eu não gravei eu comendo, porque senão eu ia ficar uns 40 minutos filmando, porque eu comi muito. Agora vem a segunda parte, que é a parte que eu como a sobremesa, porque incrível que pareça, a sobremesa também está inclusa. Então, bora para as gordelícias.
Bom, espero que você tenha gostado do vídeo. Esse aqui foi mais um Experimentando Restaurantes. Tô aqui no Tábua de Carne, aqui no Rio Grande do Norte, Natal. Super recomendo vocês estarem vindo reconhecer que o restaurante é muito bom. Então, se gostou da dica, não esquece de deixar aquele like e compartilhe com aquele seu amigo que tá vindo pro Rio Grande do Norte ou que quer viajar pra cá. Posso dar uma passadinha aqui que eu super recomendo. É muito bom. A opção é bacana. E também não é lá muito assim, não é lá assim tão caro, né? Nosso rodízio aqui foi duas pessoas, gastamos em torno de R$45 por rodízio, mais um suco que deu, se eu não me engano, R$16. Então, se você pensar bem, não é tão caro assim. Se for almoçar na beira da praia, por exemplo, cada porçãozinha na praia é de R$80 a R$100. Então é mais ou menos assim, acaba sendo até mais em conta pela opção que você tem. Então não esquece de, mais uma vez, deixar o like. E caso você não seja inscrito no canal, clica aqui embaixo em inscrever-se, pois toda semana tem um vídeo bacana igual esse aqui pra você. Beleza? Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!